You want to know what makes Diddy being publicly shamed like this so left? What's that? Sean Carter is worse. Taught me so many things. I was 20 years old when we first started dating. He taught me how to be a woman. It was more friendship for me and money for him. He did things that I thought he would never do. He will slump anyone in any relationship for a dollar. You gotta do the kind of things that he's done to get where he's gotten. Fuck it, I don't want it that bad. Fala com a gente, igual eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai falar pra vocês sobre as vítimas do Jay-Z. Sim, a gente vai mexer nesse ninho de cobras, a gente vai, porque a gente não tem medo de fã de ninguém na internet, porque o nosso canal é sobre polêmica, fofoca, teorias da conspiração, exposes de famosos. E assim, não tem como a gente não falar do Jay-Z quando tem tanta demanda por vídeos dele no canal. Quando a gente pensa em grandes rappers, mortos ou vivos, o Jay-Z vai estar sempre na lista, quer vocês queiram ou não, quer a galera tenha um ressalva com ele ou não, ele é um dos maiores produtores e rappers de todos os tempos. Desde que o gangster rap espalhou pelo mundo, ganhou aí todo mundo, ele é sempre referenciado como um dos grandes. Só que é necessário a gente dar uma analisada na vida desse homem pra perceber que, apesar do enorme sucesso, o casamento de sucesso, ele ser um dos rappers mais ricos da história, eu acho que ele é o negro entertainer mais rico dos Estados Unidos atualmente. Mas ainda assim há que se analisar o fato de que toda vez que tem uma mulher ou pessoas da indústria que tentam bater de frente com ele, ou ameaçam o império que ele quis idealizar pra ele desde o início da carreira pra começo de conversa, ou batem de frente contra os Carter, essa pessoa é neutralizada das formas mais cruéis possível. Seja com ele puxando o tapete dessa pessoa, seja essa pessoa desaparecendo, ou até mesmo aparecendo morta, tem sempre o nome do Jay-Z ali na cena do crime. A gente vai analisar essas vítimas, entre muitas aspas, tá, gente? Nada aqui é confirmado, tudo aqui é o quê? Especulação, galera, tá? Sempre muito importante vocês manterem essa palavrinha mágica na cabeça de vocês. É maravilhoso, tá? Isso aqui não é um repórter da polícia, não. A gente não é juíza, ninguém tá em julgamento. Não. Isso aqui é um vídeo de fofoca, de pão e circo, tá? Até os estadunidenses lidam bem com isso, então não vem espumar você não. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Vai seguir a gente também nas redes sociais pra gente ter esse contato mais próximo, vocês conhecerem mais a fundo quem nós somos. Nós podemos conhecer um pouquinho de vocês. Se você fica só aqui, você perde muita coisa. Só curte esse vídeo, gente. Se você concordar, tá ótimo. Se não concordar, tá bom também. Exato. E manda pra um fofoqueiro de plantão aí que você conheça. A gente já fez aqui no canal diversos vídeos sobre o Jay-Z. Se você quiser assistir aqui, a gente já fez sobre toda a trindade do mal, na verdade, né? Diddy, R. Kelly. Mas agora, focando novamente em Jay-Z, ele é um dos empresários, músicos, rappers mais bem-sucedidos da indústria. Como a Nath já disse, né, anteriormente. Ele nasceu no Brooklyn em 69 e ele tem a mãozinha dele em vários hits que a gente já conhece aí ao longo da história. E quando a gente pensa em vítimas do Jay-Z... Possíveis vítimas, possíveis, tá, Isadora? Possíveis. É importante a gente sempre falar. Possíveis vítimas, que é sempre bom a gente colocar isso na internet. É, né? Quando a gente fala de... É interessante frisar a cada step. É. A internet é assim, a cada step. Falando de possíveis vítimas do Jay-Z, a gente não pode começar esse vídeo sem falar da Beyoncé. A gente já fez um vídeo aqui falando sobre as red flags do relacionamento dos dois, então a gente não vai se alongar aqui nesse tópico, mas muitas pessoas acreditam que ela pode ter sido a primeira vítima pública do Jay-Z. Por quê? Porque quando eles começaram a se relacionar, gente, eles se conhecem tem muito tempo, e eles começaram a se relacionar ali no início dos anos 2000, e a Beyoncé era muito jovem. Ela já era maior de idade, mas ela era extremamente jovem, tá, galera? E eles se conhecem desde quando a Beyoncé era menor, então a galera já começa a colocar ali um possível grooming no meio da história. É de senso comum que a Beyoncé provavelmente perdeu a virgindade com ele é o único homem da vida dela, inclusive tem um momento aí que ela gravou na internet, até disponibilizou pra todo mundo, do momento que ela tava fazendo um discurso em homenagem a ele, e ela chegou a dizer que ele transformou ela em uma mulher, que ela começou a namorar com ele com 19, 20 anos e ele ensinou tudo pra ela, inclusive como ser uma mulher. Muitas pessoas já começam a ver esse discurso como problemático, porque dá pra ver que é realmente uma pessoa que tem uma dependência extrema dele, e a gente já viu ao longo da história que quando mulheres se relacionam tão jovens assim com seus parceiros e crescem se envelhecem com ele, ainda mais com o fato que eles não são só parceiros, né? Marido e mulher, eles são pais de três crianças, eles são parceiros de negócios, então tem muita coisa envolvida, então a galera sempre ficou de olho. Hoje em dia é um relacionamento problemático? Não, porque a Beyoncé é uma mulher que fez 44 anos. Tipo, foda-se, gente. Let's move on. Mas nós vamos falando de pessoas que o Jay-Z pode ter ou seduzido de forma errada ou prejudicado de alguma forma, não tem como a gente ignorar que o jeito como iniciou o relacionamento dele não é o jeito mais saudável do mundo, e não adianta você vir espumar, porque
que não é. Você não vai conseguir reescrever a história só porque eles ficaram juntos 20 anos depois. O negócio é que a Beyoncé e eles seguraram esse casamento. Ela perdoou ele de inúmeras traições que a gente vai citar aqui, porque uma coisa é amante. Uhum. Outra coisa é você prejudicar as amantes, coisa que o Jay-Z também fez. Possivelmente. Supostamente fez, tá, gente? Pelo amor de Deus, tá? Internet, calma. Calma. Mas, enfim. O relacionamento do Jay-Z com a Beyoncé ter começado como problemático sempre foi uma coisa que também atraiu hate pra Beyoncé, porque a galera ama odiar mulheres, a galera ama odiar divas pop. Uhum. A gente vai citar diversas vezes aqui a Jaguar Wright, como vocês bem sabem, porque ela é a pessoa que tá aí sempre com a gente do caos da indústria, mesmo não tem como a gente não falar dela. É uma mulher que trabalhou muito próxima com Jay-Z, era uma rapper e cantora que tinha uma carreira extensa aí como produtora também nos anos 90 e anos 2000, e depois que peitou toda a indústria e se tornou persona não grata e ganhou uma certa infâmia. Mas ela não pode ser descreditada porque ela conhece essa galera toda. Ela já chegou a dizer algumas vezes que a Beyoncé é meio que, tipo assim, uma prisioneira desse casamento, tá? E que ela é assim como o Michael Jackson, não podem ser penalizados pelos erros do Jay-Z, porque é a mesma coisa de você penalizar o Michael Jackson pelos erros da Motown, do pai dele, e não faz muito sentido. They want me to ask you about Beyoncé and Jay-Z. What about them? The fact that Beyoncé was sold to him. That was a deal that her father made. So she never had no say in it. She was a family business. Did Michael Jackson have a say in anything that happened at Motown? No, he didn't. He had to do it for the family, though, didn't he? So that means she really can't even divorce him. She's just stuck. No, she can divorce him legally, but they got much deeper ties. Continuando de vítimas do Jay-Z, a gente precisa falar de uma pessoa que esteve com ele desde o início de tudo, que é o Dame Dash. O Dame Dash era um dos melhores amigos do Jay-Z, ou o melhor amigo do Jay-Z na indústria. A gente também já falou bastante sobre essa amizade, sobre o Dame Dash, então a gente não vai se alongar completamente aqui, mas só pra vocês entenderem, os dois fundaram a Rockefeller Records nos anos 90, e eles fundaram primeiramente pra lançar o Jay-Z, tá? Eles queriam lançar, ninguém tava querendo lançar o Jay-Z na época, eles falaram, cara, vamos fazer aí uma gravadora pra gente lançar o seu álbum, e eles lançaram, assim, álbuns maravilhosos pro Jay-Z, contrataram outras pessoas, ficaram grandes, só que chegou um momento, gente, em que o Jay-Z deu uma puxada de tapete daquela bem grande no Dame Dash, quando entrou uma outra pessoa nessa equação, que a gente também já fez vídeo aqui no canal, que é a Lia. Notoriamente uma das supostas maiores vítimas do Jay-Z. Sim, notoriamente. A gente fez um vídeo falando sobre as teorias da conspiração, sobre a morte dela, e ela e o Jay-Z e o Dame Dash se conheceram ali nos anos 90, e ela e o Dame Dash mais profundamente, gente, porque os dois se tornaram um casal, eles se apaixonaram, ficaram juntos, e tem muitos rumores que dizem que o Jay-Z também arrastava uma asa pra Lia, e que ele ficou extremamente chateado, assim, com o ego ferido, quando ela escolheu o Dame Dash e não ele. E aí começou muitas coisas, tá, gente? A gente tem que envolver até o outro da Trindade do Mal aqui, o R. Kelly. Porque o que aconteceu? A Lia foi uma das primeiras vítimas públicas do R. Kelly. A gente também deu um vídeo do R. Kelly aqui, se vocês quiserem assistir. Porque eles se casaram quando a Lia tinha apenas 15 anos e o R. Kelly 27. E esse relacionamento foi extremamente abusivo. Todas as pessoas que estavam no ciclo social da Lia sabiam, principalmente o Dash e o Jay-Z. Só que logo depois da morte da Lia, o Jay-Z, na maior cara de pau, foi gravar um álbum em parceria com quem? Com o R. Kelly. Você coloca no lugar do Dash 5 segundos, você confidencializou pro seu melhor amigo que a mulher da sua vida teve um relacionamento extremamente abusivo com o ex dela, e não só confidencializou, como esse amigo era a pessoa que você investiu toda a sua carreira pra fazer acontecer, e aí ele vai na primeira oportunidade, depois que o amor da sua vida morre, vai colaborar com essa pessoa aí que você tanto odiava, que era o ex abusivo do seu grande amor, que agora tá morta. Se você fosse capaz de perdoar o Jay-Z, muito obrigada por servir a Jesus e segui-lo muito melhor do que eu. Porque eu jamais seria capaz de perdoar isso. Eu não ia conseguir, gente. Eu não ia conseguir. Isso pra mim é tipo um nível de traição bizarra. E é que nem o Dash fala, que nem a Jaguar Wright. O Jay-Z faria de tudo por um dólar. Ele empurraria quem quer que seja na frente do ônibus por um dólar. Quem tá falando isso é o Dame Dash, que outrora foi o melhor amigo do Jay-Z. É completamente surreal. Então eles fizeram também todo um motim pra tirarem o Dame Dash da, tipo, presidência da Rockefeller, do selo. Ele, tipo, vendeu o seu lugar. Na hora que ele chegou e viu aquela traição que tava rolando generalizada, não só porque o Jay-Z tava colaborando com o R. Kelly, um inimigo mortal do Dame Dash, uma pessoa que ele tinha desprezo e também tava planejando tirá-lo do seu lugar, ele falou, que eu não quero saber dessa indústria, eu já ligo mais é pra outras coisas, eu nem quero ficar nessa coisa de produção de música, essa indústria aqui é muito tenebrosa, fique com você. This is treacherous. I'm telling you, I'm sick of this. E ali todo mundo sabe qual foi o fim dela. De novo, todos os vídeos vão estar aqui nessa playlist que a gente colocou aí da Trindade do Mal, pra você saber com mais profundidade a história dela, mas a história dela é extremamente
trágica. Ela não só sofreu grooming desde o início da carreira dela por todas as pessoas que deveriam protegê-la, como ao final da vida dela, quando ela tava feliz, no topo da sua carreira, no auge, conseguindo aí vários contratos, atuação, álbuns hitados, a maior it girl que o R&B já viu, que inspira pessoas até hoje como Zendaya e várias outras pessoas dessa nova geração, vivendo aí um grande amor com Dash, é colocada num avião pra voltar das Bahamas, depois de gravar um clipe, até hoje não temos muita explicação de qual foi as negligências, por quem que foi a pessoa que negligenciou tudo isso. A gente sabe por que o avião caiu, já fizeram perícia pra entender, tipo, qual que foram os erros, o que que tava lá no mini avião lá, como é que é o nome, essa porra, ultraleve, sei lá, essas porras, esses aviões fretados, eu não sei o nome. É. Vai ver aviões e músicas que ele entende ele bem entende mais. Ele entende muito mais. Mas, era um avião duvidoso. Era um avião duvidoso, é fault plane, como diria o Edgar Wright. Mas é muito louco que nessa história toda, nunca ficamos sabendo de fato quem que seriam os responsáveis ou os possíveis responsabilizados. Alguém tem que ser responsabilizado por essa morte. Mas ninguém nunca foi. Ninguém nunca foi. I'm saying Sean Carter, you're a piece of shit. He lined up Dame Dash, stole his life, identity, and took his love. Sean Carter is responsible for enacting Hype Williams to put Aaliyah on a faulty plane to move her out the way as punishment for rejecting him and so he could level up Beyonce, who was struggling. E sabe o que que é louco? Quando a Aaliyah morreu, existia um programa na BET, que é um canal mais voltado pra música de R&B, música preta, que chamava 186 and Park. E tinha uma mulher que era apresentadora desse programa, chamada Free. E ela sentou junto com a Mary J. Blige, que também era uma das grandes cantoras de R&B da época, ainda é, pra falarem sobre a Aaliyah. O interessante dessa história toda é que a Free tinha uma relação muito próxima com o Jay-Z e a Mary J. Blige uma relação muito próxima com o Diddy. Todo mundo sabe hoje em dia, depois de anos, que eles não são pessoas muito boas. E a Mary J. Blige já deu a entender que o Diddy abusava dela, que ela também tava nos Flavor Camp do Usher. Desde sempre esse povo já sabendo das merdas, das focas, tudo esse povo. A Trindade do Mal. A Free também, agora vamos entrar, que era apresentadora do 186 and Park, era dançarina, apresentadora, tava aí fazendo parte do showbiz. E diziam que no início da carreira da Free, ela e o Jay-Z tinham aí um casinho, eram namorados e tudo mais. Só que aí ele começou a namorar com a Beyoncé logo depois que a Aaliyah morreu. E meio que chutou a Free, porque aconteceu isso com todas as mulheres que aparentemente eram as namoradas do Jay-Z ali no final dos anos 90 e nos anos 2000. Elas foram chutadas pra ele conseguir alavancar esse relacionamento dele com a Beyoncé. E aí tava as duas lá meio que falando da Aaliyah, sendo que são assim, duas vítimas do Jay-Z e do Diddy, sabendo que eles são pessoas ruins e tendo que tipo assim, homenagear a Aaliyah como se elas não soubessem de nada. Sendo que, no final das contas, a gente sabe que elas provavelmente sabiam de alguma coisa, porque esse povo, todo mundo sabe que a Trindade do Mal já era ruim, porque eles vão começar a ficar ruim agora. Now I want you to think about 106th and Park with Mary J. Blige. Free, who is a victim of Sean Carter. Yeah. Mary J. Blige, who is a victim of Sean Combs, are sitting there talking about the death of Aaliyah amongst each other. Think about that. You got a Diddy victim, you got a Jay-Z victim, and you got a superstar gone. They know what happened, and yet they had to sit there and have that conversation like they didn't know who did it. Think of the power of that moment. Exatamente. Todo mundo que conviveu ali com ele sempre veio falar uma coisa ou outra, sempre teve rumores, né, que circulavam a Trindade do Mal. Cada um foi caindo um por um, né? Então, o que que nos leva a acreditar que, tipo, o Jay-Z não vai cair eventualmente? Porque não tem como, gente. Gente, ele conviveu com essa galera a vida inteira. É muito difícil você virar e falar que ele não viu nada, que pelo menos cúmplice ali de alguma coisa, tipo, fez vista grossa, pelo menos. Não tem a menor condição. Então é isso, ó, tipo, já estamos vendo aí. Várias vítimas do Jay-Z, aí agora a gente entra nesse reino aí de amantes do Jay-Z, porque desde que o mundo é mundo e Beyoncé e Jay-Z são um mega super power couple, The Carters, há especulações, né, de várias traições. O Lemonade é um álbum extremamente aberto da Beyoncé, né? Fala sobre a resistência dela, não só contra o racismo, mas também a resistência dela de lutar pelo relacionamento dela, que a magoou diversas vezes porque o Jay-Z já traiu ela. Ele já chegou a confirmar isso em entrevistas e a gente sabia já, desde que a gente viu ele apanhando da Solange, a irmã da Beyoncé, no elevador saindo do Met Gala, né? Esse vídeo é maravilhoso. E o que sempre disseram é que, tipo assim, ele apanhou porque ele era infiel à Beyoncé. Durante muito tempo. Ele foi muito infiel com ela durante todo o relacionamento. E aí as pessoas já começam a especular quais foram as possíveis amantes do Jay-Z. E uma dessas pessoas é a rapper Liv. E por que a galera acha? Gente, porque ela mesmo veio dizer em uma música chamada Sorry, Mrs. Carter, que o Jay-Z já havia pedido o número dela e dado em cima dela, entendeu? Mas que ela tinha muito respeito pela Beyoncé e que por isso ela não fez nada. He likes all naturally flawless model chicks like me. What
up, Jay? Jay-Z's alleged mistress, Liv, pens an open letter to Beyoncé in a new rap. Mas tem respeito mesmo assim, mandou um pouco de diss pra Beyoncé na música. Que não faz respeito muito são esses, né? Que é, lógico que essas mulheres que se colocam também nesse lugar de querer ser amante de um homem casado com um filho, elas não têm muito respeito próprio, por isso que elas são biscoiteiras e elas vão fazer o que a mulher lá do Yuri Lima fez. É, se ela tiver que expor e se colocar sua cara fazendo uma música pra ver se irrita, ela vai fazer. É óbvio, a gente não tá falando que as amantes são pessoas decentes, elas não são. O negócio é que a gente tá querendo colocar a culpa maior naquela pessoa que merece a culpa maior, que é a pessoa que tem um relacionamento. No caso, é o homem casado. Exatamente. Entendeu? É só pai esse que é o nosso filho, ponto. Né? Pai dos filhos de alguém. Dizem até que a ex-mulher do Dash, porque o Dash, depois que a Lia morreu, chegou a se casar, depois de separar, ficou com o Jay-Z. Assim, na boca pequena, porque a galera acha isso? Porque quando saiu o Lemonade e tem aquela música que a Beyoncé cita, a Beck do cabelo bom, Beck with the good hair, é a amante oficial do Jay-Z, a ex-mulher do Dash chegou a postar uma foto, tipo, toda bonitona, assim, com cabelo bonito e tal, tipo assim, good hair, don't care, tipo, tô aqui com meu cabelo bom hoje, não sei o quê. Logo na semana que o Lemonade saiu, dando a entender que, tipo assim, ah, não vou ficar me escondendo nem deitando pra essa mulher, não, ficar jogando shade como se eu fosse a única errada, e o marido dela é um traidor. É, a gente sabe que todo mundo vai ler nas entrelinhas quando se trata do mundo pop, né, gente? Então, quem tá nessa indústria aí já tem tempo. Nossa, mas só pensando isso, que, tipo, né, assim, se ele pegou de verdade a ex do Dame Dash, o Jay-Z é muito escroto. Se ele pegou de verdade, ele é nojento. Ele é nojento. A gente não sabe se isso é verdade, mas se for, meu Deus. Mas é isso que acontece. Quando a gente citou aqui o exemplo da Free, que era aquela apresentadora do programa do BET, aconteceu isso. A partir do momento que saíam rumores de que ela e o Jay-Z eram alguma coisa na mesma época que ele começou a namorar sério e assumir seu relacionamento com a Beyoncé, a carreira dela foi colocada no limbo. Mas talvez a pessoa que tenha tido a carreira mais colocada no limbo depois de ter sido apontada como uma possível amante barra namorada numa mesma época que a Beyoncé do Jay-Z tenha sido a cantora Blue Cantrell. A Blue Cantrell, gente, era uma artista em muita ascensão nesses anos 2000, tá? Ela lançou uma música chamada Hit 'Em Up Style, que foi o maior hit da sua carreira até então. E ela estava no auge, no topo, e sempre tiveram rumores ali fortíssimos de que ela tinha um relacionamento com o Jay-Z. Ela foi assinada pelo L.A. Reid, e o L.A. Reid é um colaborador direto do Jay-Z. Enfim, Umbrella Diddy estão todos trabalhando juntos. Por isso que ela conheceu o Jay-Z novinha. Exatamente. E ela já até chegou a dizer pra Wendy Williams, a Blue Cantrell, que ela tinha um crush no Jay-Z, que ela ficava toda hora assim, não, o Jay-Z a gente não tem nada, mas é bonitinho. You ever kissed Jay-Z romantically? No. No, I didn't answer that. Did you fuck Jay-Z? Oh my god! Beyonce? Did she really have him locked down? I think so. I think they're in love. I have a big crush on him though. I'll tell you that much. A questão toda é que, tipo assim, nessa entrevista, por exemplo, ela fala, ai, eu não posso dizer isso. Ai, isso eu não posso dizer. Ah, não. É um pouco esquisito, é um pouco estranho. E ao mesmo tempo ali também, na época, ele estava começando um relacionamento também com a Beyoncé. E como a Nath disse, depois que ele começou um relacionamento público com ela, outras cantoras que estavam em ascensão foram jogadas pra debaixo do tapete. Isso que aconteceu, tipo assim, a partir do momento que a Beyoncé explodiu como a maior solista do R&B nos anos 2000, ela já tinha uma carreira muito extensa por causa do Destiny's Child, mas enfim, a carreira dela no início tava meio que capengando, no inicinho. Aí ela estourou realmente, depois do primeiro álbum, com Crazy in Love e tudo mais. Todas as cantoras do início dos anos 2000, que eram grandes também, que poderiam rivalizar de certa forma com a Beyoncé, de alguma forma eram ligadas ao Jay-Z também, todas sumiram. Exato. É aí que vem o problema de muita gente, as teorias da conspiração. É. E a Blue Cantrell era uma dessas pessoas. Todo mundo lembra. Hey, ladies, can I go and get back? Nossa, essa música. Essa música é muito. Eu ouvia direto quando eu tinha 10 anos de idade na rádio, todo dia. Todo dia no Jovem Pan, clássicos da Pan até hoje rola. Só que do nada essa mulher sumiu, e bem na mesma hora que ela começou a falar de Jay-Z, galera começou a reviver coisa que eles eram um casal sim, ela dá entrevista, abriu o bocão demais, a carreira dela foi evaporada. Tudo que ela fazia começou a flopar, a galera começou a não investir tanto nela, e ela simplesmente desapareceu do olhar público. Ela já até chegou a falar algumas vezes sobre a Beyoncé na época, porque ela era um pouquinho mais velha que a Beyoncé. Ela falou, cara, eu já sou uma mulher que tem 28 anos, ela tá chegando agora, e ela é uma menina linda, ela não precisa ficar com ciúme de mim. Tá tentando, assim, não levantar a rivalidade feminina, ao passo que também ficava falando que tinha crush no namorado dela, que não é certo. Não, muito foda, né? Mas, realmente. Mas meu ponto é que é muito suspeito. A gente não tá aqui pra fazer julgo e avaliação de caráter de nenhuma dessas outras mulheres. A gente sabe que uma mulher que se relaciona com um cara casado não tem caráter. Exato. O negócio todo é que a gente tá fazendo um julgo de caráter do Jay-Z, porque ele tá sempre na cena de
várias conspirações. Exato, esse é que é o babado. Toda cantora negra ali do R&B em ascensão no início dos anos 2000, depois do estouro da Beyoncé, relacionadas ao Jay-Z, sumiram. Todas, de alguma forma. Era só vir algum tipo de tipo ligação com o Jay-Z, pá, as meninas... Gente, a galera faz teoria da conspiração com o fato que o homem não foi pra lua. Não sei o quê. Você acha que a galera não vai fazer teoria da conspiração quando tem vários fatos que meio que estão coligados, interligados ali? Com uma mesma pessoa? Aí entra, gente, tipo assim, outros causos que, na minha opinião, são horripilantes. Tem um caso do filho do Jay-Z, uma outra suposta vítima do Jay-Z. Esse menino de 32 anos, chamado Ramir, veio a público já tem muitos anos pra dizer que ele era filho do Jay-Z. A mãe dele, Wanda, supostamente teve um relacionamento breve ali com o Jay-Z no início dos anos 90, que originou o Ramir. Aparentemente, ele tinha um pai chamado Robert, que era um outro cara que ela tinha se relacionado ali mais ou menos na mesma época. Só que aí, depois de muito tempo, num teste de DNA, descobriram que esse Robert não era o pai do Ramir. Então ele ficou sem pai aí durante muito tempo, até que um dia ele estava, né, ele conta essa história, que ele estava sentado na sala vendo um clipe, passou um clipe do Jay-Z, e a mãe dele falou, ó, aquele ali é o seu pai. E ele ficou tipo, quê? The first time I heard that Jay-Z probably was my father when I was 8 years old. And, you know, my mom, we was actually sitting in the house on a regular day, you know, listening to music. My mom came up to me and was like, hey, Rob, you know, I got something to tell you. That's your dad for real. And I'm like, I was shocked. Like, mom, what are you talking about? You know, I'm young. Like, it's nothing your parents would just make up like that. You don't just say this type of person is your father, Jay-Z. Tipo, como assim? E é meio estranho de pensar que um pai ia mentir pra criança, tipo assim, olha, esse ali é seu pai. Aí depois passou-se um tempo, ele foi ficando mais velho, e quando ele chegou numa idade mais avançada, ele já colocou a boca no trombone e falou, olha, eu quero pedir um teste de paternidade pro Jay-Z, porque a minha mãe falou que ele é meu pai e eu quero ver. Ele, obviamente, foi entrevistado por portais, ele sempre também foi musicalmente inclinado, então ele falou, cara, realmente tinha um pedaço de mim que tava faltando e eu acho que descobrir minha paternidade vai dar pra mim esse senso de pertencer em algum lugar. É, e ele fisicamente parece com o Jay-Z, parece, tá, bastante, então, parece assim, bastante. Só que o que acontece? Quando procurado na justiça, a galera do Jay-Z fez de tudo pra aniquilar essa história. E o Jay-Z até hoje se recusa a fazer o teste de paternidade. Todo o time legal do Jay-Z tem tentado assassinar essa história. Até hoje, o Ramir nunca conseguiu, né, legalmente falando, que exigissem do Jay-Z o teste de paternidade. A gente não tem acesso aos autos desses processos. Um negócio que eu acho muito surreal, porque que a pessoa não faria? Porque, tipo assim, já que você não é o pai da pessoa, por que você vai deixar esse caso ficar correndo na boca pequena, nas teorias das conspiração do povo, da galera? Sendo que você pode só dar o seu bracinho, fazer um examezinho de DNA pra confirmar que não é. Até pra acalmar a sua esposa, sabe? É, pra acalmar a sua família, sua vida pessoal, sua vida pública, tudo. Eu acho muito surreal recusar a fazer exame de DNA. A gente já teve outros casos de pessoas que vieram falando que, ai, meu filho é filho de tal celebridade, minha filha não sei o quê, e estavam mentindo. Isso aconteceu com o Justin Bieber, aconteceu com outras pessoas. Mas não é tão mais fácil só fazer o exame de DNA. Mas sabe o que é o problema? O negócio é que até quando tem essas histórias falsas, a galera bota a boca no trombone e fala, nós iremos processar, essa história não procede. Exato. A galera de RP do Jay-Z não faz isso. O porra, o Justin Bieber fez a música Maria pra falar da baby mama falsa dele, entendeu? Exatamente. Ele mandou shade pra menina. A galera do Jay-Z abafa essa história de filhos e baby mamas, filhos fora do casamento, assim, assassinam a história. É, isso que é o esquisito. Isso que é o estranho. Porque se você pode aniquilar essa história, processando a pessoa, fazendo um negócio, a bendito, bendito exame DNA. E provando seu negócio, também é, tipo assim, porque ele já consegue aniquilar a história matando isso com o poder que eles têm. O negócio é que sempre essa conspiração vai continuar correndo porque ele nunca livrou a barra dele com provas de que ele não é o pai. Ele só assassina a história. New Jersey Supreme Court, there's been a whole lot of fraud and collusion. And I'm not pointing no fingers. I'm just asking everybody, all the judges or anybody who's working on the case to do what's right and do their job the correct way, even if you overlook something or didn't see something. Everybody makes mistakes, as I said before, but you know, it's time to actually do your job and look at everything and get it correct. O negócio é que você pode assassinar a história provando ao mesmo tempo a sua inocência, não deixando a galera sem poder falar disso e com isso fazendo essa galera esquecer. Ele nunca provou a inocência dele. Isso que eu acho muito bizarro dessa história. Outra história bizarra que a gente vai falar aqui, que é a última vítima que nós vamos trazer aqui pro suposta canal. Suposta, amiga, obrigada. A suposta vítima. É a Kathy White, uma suposta amante do Jay-Z. O que acontece, gente? A Kathy White era uma menina, né? Ela é Blasian, que é o que eles falam, né? Tipo, Black Asian. Ela é filha de um homem coreano e de uma mulher negra, nascida nos Estados Unidos. E ela entrou no showbiz pra trabalhar com isso. Moda, relações públicas. Ela já fez ponto em alguns filmes. Enfim, ela era uma menina que tava ali no showbiz andando.
Na mesma época que a Beyoncé tava estourando, na mesma época que a Kim Kardashian aí tava rodando Hollywood, sendo amiga da Paris Hilton, fazendo sex tapes e coisa do tipo, ela tava ali e rapidamente ela entrou nesse circuito aí de trabalhar com pessoas o quê? Do guarda-chuva Diddy. E nessa mesma época, o Jay-Z e a Beyoncé já estavam namorando há muito tempo, tá, gente? Só que assim, essa Kathy White era vista em todo lugar com o Jay-Z e com o Diddy. Eles estavam juntos em balada em Las Vegas, eles estavam festejando junto o tempo todo, ela tava sempre nos mesmos circuitos. A Beyoncé nesses momentos nunca presente. Começou a correr na boca pequena em Hollywood, porque as coisas não ficam escondidas por muito tempo, de que eles eram amantes, de que eles tinham um caso. Só que aí quando o negócio começou a ficar completamente absurdo e não dava mais pra conter, foi na mesma época que a Beyoncé em 2011 anunciaria que estava grávida da Blue Ivy, que é muito interessantemente nomeada Blue da Cantrell. Mesma forma que a Blue Cantrell. Então eu acho assim que se muita gente acha também que isso foi um shade pra Blue Cantrell. É. Eu acho que dá um nome da sua filha. Não que eu não acho Blue Ivy muito fofo. Ah, Blue Ivy mas é maravilhoso. Do nome de alguém que já foi tão prejudicial aos pais da criança, eu acho crazy. Eu acho. Então, eu acho que eles não devem nem ter pensado, se eu vou dar a minha opinião. Uh-huh. Eu acho que eles não devem nem ter pensado na Blue Cantrell pra poder dar o nome da Blue Ivy. Mas eu acho que a Blue Cantrell não é tão importante assim pra eles. Exatamente. Só que, mesmo mas assim, eu acho que eu ficaria... Eu não sei se eu daria um nome, sabe? Tipo assim, mesmo que fosse uma pessoa irrelevante na minha vida. Mas enfim, mas voltando pra Kathy White, na mesma época que o relacionamento dela, o suposto relacionamento dela, uma fé com Jay-Z, estourou na mídia, era porque a Beyoncé tava grávida da Blue. Só que outra coisa aconteceria em 2011 também. Aos 29 anos, a Kathy White apareceria morta, vítima de um aneurisma. Tipo, foi isso que diz ali a autópsia oficial dela, que ela morreu de um aneurisma do absoluto nada, tá? Ela era uma pessoa muito jovem. Pra, saudável. Tipo, assim, morrer do nada. Sem nenhuma comorbidade. Sem nenhuma doença prévia. Foi muito esquisito, foi muito estranho. Muitas pessoas, né, da galera da teoria da conspiração, acham muito parecido com a morte da Kim Porter, né, que foi a grande esposa do Diddy, a pessoa que estava com ele ali desde o início, né, que estava ali, era secretária da Uptown Records, estava com o Diddy desde com o início. Com 20 anos com ele e a mãe de todos os filhos dele. Exato. E apareceu morta também, vítima de pneumonia. Aos 45 anos, sem nenhuma comorbidade, extremamente saudável. Extremamente saudável. É muito esquisito tudo muito, isso acontecer na muito. Mesma época, isso que os conspiracionistas dizem, entendeu? É, então assim, esse vídeo é só pra gente analisar que, tipo, Jay-Z sempre teve relacionamentos, na boca pequena, tá? Com mulheres que, ou seja, tipo, linkado com pessoas, e essas pessoas, no final das contas, sempre comem poeira e sempre ganham, tipo assim, a parceria cara-cu, entram com o cu e ele com a cara. Você tá entendendo? Uhum. É sempre. Assim. E aí fica isso, posa essa pergunta no imaginário das pessoas. Por que, que as pessoas que tentam, direto ou indiretamente, ir contra o Jay-Z sempre se lascam e ele tá ali no topo e tudo mais e tal, a mulher dele, junto com ele, lutaram pelo relacionamento dos dois, sem 3 filhos, beleza. Mas todas essas pessoas, um rastro de possíveis vítimas que nunca tiveram justiça e que nem aqui mais estão pra se defender. Eu acho estranho. Eu acho muito esquisito. O que vocês acham sobre isso, gente? Comentem aqui embaixo que a gente quer saber a opinião de vocês. Manda esse vídeo pra outra pessoa também que é conspiracionista e que possa vir dar opinião também. Vai seguir a gente nas redes sociais. O tour de sempre. Um beijo. Tchau!